Thank you.
para vocês passarem aqui, Eleni. Eu costumo fazer uma pergunta da praxe, mas agora não vou fazer a ti. Ai, então porquê? É grande.
Thank you.
Ainda há. Thank you.
tenho que procurar o gajo. Tenho que procurar o gajo. Até para deixar que eu vou agora fazer a pausa do comigo. Ele não queria, mas... Até máscara. Está a afinar a bola. Não, não ronca, até ronca. Thank you.
já me viram? Estou assim, boa noite, fala do rádio Clube Viseu, mais uma Trostadela e o Colhão é assim. Ainda, mas não estás a ver, não estamos a vir, não? Olha, agora ainda vamos ao meio. Anda, estou nesta. Anda, arranca. Arranca. Não, então vamos agora tocar a última. Vamos a tocar a última, que mas se tiveres uma mão macia, manda para cá. Tem uma senhora ao telão, vão ter à noite. Olha, está a gravar. Só para você. Essa. Ué!